E essa bicicleta? Essa bicicleta faz parte das atividades dele de lazer, né? Como que ele, se você não mostrar para ele, ele nunca vai ter contato com isso, né? Então a gente faz essas atividades com ele para que ele aprenda também. E foi comprado do seu bolso? Sim. Uhum. Então você tem um carinho especial? Especial por ele. Uhum. Uma dedicação especial por ele. A escola foi criada no ano de 2000. Anterior a isso, a gente tinha um trabalho de atendimento especializado, mas não era escola com o trabalho regular com as disciplinas do currículo. A gente fazia só o trabalho paralelo de reforço e de atendimento específico da área da surdez. Um período a gente ficou analisando a situação dos surdos na rede regular e percebeu que as crianças tinham muita dificuldade para acompanhar a forma de trabalho que o regular tinha, o andamento da escola regular. As professoras não tinham conhecimento de língua de sinais, então ficava complicado para os surdos acompanhar. E aí eles ficavam sempre em defasagem. Quando a gente começou a entender isso, a gente começou a buscar uma solução. E a solução que a gente achou que era mais viável era a abertura da escola, né? Fundação da escola para surdos. E aí então a gente começou a buscar isso com as autoridades para efetivar mesmo a condição da escola. A partir daí a gente se organizou com as séries do currículo do município de São José dos Pinhais e toda a nossa abordagem foi relacionada à língua de sinais. Então todos os funcionários começaram a buscar a capacitação. Quando a gente iniciou, alguns já tinham um conhecimento de língua de sinais, mas a maioria ainda não, mesmo porque a política do governo era oralista. E aí a gente foi se formando, foi buscando, foi trocando informações até chegar num patamar onde hoje todos os profissionais que atuam na escola e usa de Souza Santos têm conhecimento de língua de sinais. Essa nova tecnologia se chama sistema FM, que é o sistema de frequência modulada. Ela é utilizada já em aparelhos que o aluno já possui, ou a prótese auditiva, a ASE, ou o implante coclear. Então esse sistema é acoplado ou a ASE ou o implante coclear. E o que ele beneficia a criança? A voz do professor sempre vai sobressair a qualquer ruído externo. Então, se a criança estiver numa sala que tenha 30 alunos, ele esteja na última carteira e o professor esteja usando esse sistema, a criança vai ouvir a voz do professor como se estivesse a 20 centímetros dele. Então, ele dá um ganho, né? Ele não vai ter distração, vai poder escutar bem a voz do professor, podendo entender todos os conteúdos transmitidos do professor. É um projeto pelo MEC, né? A gente começou que é um projeto de pesquisa. A gente pegou por amostragem em todos os estados, né? Foi feito esse programa e daí a gente adaptou as crianças no sistema para ver se obtinha resultados positivos. Obteve e agora vai ser disponibilizado a todas as crianças que dele precisam. Gratuitamente? Gratuitamente. Independente da renda? Independente da renda.
Então, eu estou aprendendo a língua de sinais, né, para poder me comunicar com eles. E posso dizer que não é fácil aprender, não, é difícil. Eu mesma, durante todo esse tempo que eu estou aqui, eu não consigo entender eles direito ainda. Eles precisam de ajuda de alguém que já sabe bem Libras, né? Existe uma diferença entre o intérprete de língua de sinais e o professor, o funcionário que utiliza a língua de sinais para o trabalho do dia a dia. O intérprete é aquele que tem uma responsabilidade, uma formação maior, porque ele vai fazer um trabalho de transcrição da fala do ouvinte para a língua de sinais. Então tem que ser o mais fidedigno possível. O profissional que utiliza a língua de sinais no dia a dia dele, aí ele vai ter uma liberdade maior, porque é só a comunicação entre os profissionais e os surdos diretamente. Então ele não tem uma obrigatoriedade em transmitir um conteúdo que outra pessoa está passando. O intérprete já tem essa obrigação. As professoras são intérpretes? A maioria são intérpretes. Algumas ainda não são, mas dentro de sala de aula, o domínio da língua de sinais que elas têm é suficiente para fazer o trabalho pedagógico com a criança. Eu me sinto realizada profissionalmente. Troquei a rede regular pela educação especial e nunca mais saí. Eu gosto de trabalhar com eles. É bom, eles são crianças, né? Fácil de conviver com eles, apesar da surdez. Porque na verdade a surdez não chega a ser assim, um problema grave, né? Eu não acho assim uma deficiência. É apenas que eles não ouvem, né? Para mim eles são crianças normais, como se ouvissem também.